Sejam bem-vindos a mais um episódio do podcast Tá no Campo, que hoje tem um assunto muito importante para você, produtor rural, que é a antecipação da vacinação contra a febre aftosa, que dessa vez acontece numa época típica, que é em abril. Por isso, a gente trouxe hoje dois convidados, José Néder, que é coordenador estadual do Programa Nacional de Vigilância para a Febre Aftosa, e Gabriele Borges, que é nossa coordenadora aqui de Programas e Assistência Técnica do Senar Bahia. Sejam bem-vindos, muito obrigado por ter aceitado o convite. Obrigada, Edo, aí pelo convite, né, de participar junto com um representante aqui para tratar de um assunto que é tão importante, né, na nossa Bahia e para estar aqui, né, fazendo aí a voz através do podcast para chegar aí a informação aos nossos produtores, né? Nossos produtores rurais. Muito obrigado, Edu, pelo convite, pela atenção, pela gentileza aí do chamamento. Muito à vontade aqui na FAEB, um parceiro nosso, parceiro do produtor rural aqui no estado da Bahia. E estou aqui à disposição de vocês. Que bom, mas eu não quero nem começar com uma pergunta. Eu gostaria que vocês, já de agora, fizessem uma convocação para os produtores rurais para que eles se atentem a essa nova data, para que a gente consiga atingir a meta de vacinação aqui no nosso estado. Bom, amigo pecuarista, produtor rural, né? Nós estamos num momento histórico no estado da Bahia, estamos realizando agora em abril essa última etapa de vacinação contra a febre aftosa, depois de 56 anos, quase 60 anos vacinando contra essa enfermidade no estado. É um momento bastante importante, então a gente pede, a gente convoca, né, todo o nosso pecuarista para atingir aí 100% da meta de vacinação, imunizando todo o rebanho estadual e também as propriedades com vacinação também serem atingidas em 100%, tá? É um momento muito importante e eu tenho certeza que o nosso produtor vai atender esse chamado, porque é um ganho para ele mesmo, para todo o setor produtivo, para todo o nosso estado. Sem dúvida. E aí, complementando, né, como gestora da assistência técnica, eu gostaria de convocar aí todos os nossos, né, produtores rurais, pecuaristas, né, mas também os nossos técnicos de campo, supervisores, toda a nossa equipe técnica, para juntos, né, fazer aí uma força-tarefa para conscientizar e realizar, né, essa vacinação agora no mês de abril. Com certeza. E como a gente estava conversando aqui, né, a Bahia nunca deixou de atingir essa meta e com certeza Isso. nessa última não vai deixar de fazer com que a gente bata mais uma vez essa meta. Mas então, José, são 56 anos, né, desde a primeira vacinação de febre aftosa aqui na Bahia. Estamos chegando na última campanha daqui do estado. Eu queria entender por que é que foi antecipada, né, já que como a gente começou também, é um momento, é um período atípico, né, do vacinação. Isso, a Bahia nunca vacinou, e amigo pecuarista, nesse período, em abril, né? A gente sempre teve vacinações de 6 meses, mas sempre assim, março, setembro, maio e novembro. Em abril realmente é atípico, nosso produtor não tem costume de vacinar nesse período, mas isso ocorre em função da Bahia ter que cumprir, né, prazos regulamentares de organismos internacionais, como a Organização Mundial de Saúde Animal, que diz lá no seu Código de Animais Terrestres, né, que para um estado, país ou zona pleitear a zona livre sem vacinação, esse estado, zona ou país precisa cumprir requisitos internacionais. Um deles são os prazos, né? Os prazos para não ter nenhum foco da doença, então tem que ficar 12 meses sem nenhum foco de febre aftosa no seu território, como também o prazo de 12 meses sem praticar vacinação. Como o pleito, a reunião da OIE é todo mês de maio, então houve a necessidade de se antecipar para abril, para que se cumpra o prazo regulamentar da Organização Mundial de Saúde Animal e a Bahia possa ter o seu pleito colocado na reunião de maio de 2025 e nós obtemos a certificação Entendi. internacional. E qual que é essa meta, José, de vacinação do estado? Ora, agora em abril, né? A nossa meta, como eu já disse aqui para todos, né, é 100%, né? 100% de vacinação de todo o rebanho e ter 100% das nossas propriedades atendidas com vacinação. Essa é a meta da ADAB, a meta do governo do estado. É a meta que nós estamos trabalhando, o Serviço Veterinário Oficial todo do Estado está trabalhando com essa meta aí. Como disse, é uma campanha histórica, é a última que nós vamos fazer. Então, eu acredito que a gente tem que. E a última, né? Então, eu acredito que a gente tem que sair aí desse ciclo de vacinação da aftosa em grande estilo, comemorando aí os 100% de vacinação de todo o rebanho. E, então, Uma aí, boa despedida, uma né? boa despedida. Exatamente, Gabriel, Com exatamente, certeza. ajudou. Isso aí. Uma boa despedida e também aproveitando a gente como assistência técnica, a gente está sempre no campo, é uma oportunidade também de a gente levar essa informação ao nosso produtor, né? É um momento atípico, a gente Isso. atende tantos produtores no estado, então é uma forma do Senado Bahia também ajudar a gente a atingir essa meta, que é muito importante nesse momento, né, Gabriele? Justamente, né? Inclusive, a gente tem aí um apoio, como eu comentei, da equipe técnica, mas os sindicatos dos produtores rurais também, né, têm um papel muito importante
que todo levantou essa demanda, que nos ajudou a estar formando essas turmas, né, que temos aí assistido em relação à assistência técnica e gerencial, tanto da pecuária leiteira quanto de corte. Então, estamos sim trabalhando, né, fazendo aí essa força-tarefa para que seja alcançada essa meta de 100%. Isso, Gabriele, vamos com força máxima aí, Força máxima. atingir essa etapa aí. Eu sei que isso não vai acontecer, José. Mas se por acaso não for alcançada essa meta, isso pode atrapalhar nessa meta da Bahia ser livre da vacinação da aftosa? Olha, Edu, é como eu disse antes, né? A gente não trabalha com essa possibilidade, né? É claro que a gente, se isso não vier a correr, que eu acho que não vai acontecer, como Não não vai, com aconteceu, certeza não vai. né, para 60 anos, né, que a Bahia vacina. Mas aí o Ministério da Cultura deve fazer alguma notificação ao Estado, isso pode atrapalhar alguma coisa na certificação, nos prazos, né, atrasar um pouco o pleito. Tá? Então, mas isso não vai acontecer, a gente tem Não plena vai. certeza que isso não vai acontecer. E uma vez livre da vacinação, o que é que isso muda para o produtor, para o setor agropecuário? Qual o benefício, né, desse resultado? Como é que vai ser daqui para frente? Olha aí, boa pergunta, né? A febre aftosa, ela é uma vacina cara. Ela não é uma vacina, a vacina contra febre aftosa não é uma vacina barata, né? É a mais cara do mercado, né? Chegou a custar R$ 4 aí em lugares mais distantes, remotos, até R$ 5 a dose. Então, assim, são 100 milhões de reais economizados com economia direta por conta de não precisar mais comprar vacina. Então, aí o produtor já deixa de cara um gasto anual de 100 milhões de reais, né? E fora o manejo e questões Mão de diretas e obra para poder indiretas, vacinar, para tudo assinar isso, né? deslocamento e tudo mais, né? Isso. Mas assim, o maior ganho, na verdade, não é esse aí, perto desse ganho, é muito pequeno, que é o ganho das exportações, né? De Isso. agregar emprego, a abertura de novas indústrias, Acesso aos mercados, geração né? de emprego, renda por conta da liberação das exportações do Estado, né? De produtos agrícolas. Então, assim, a gente tem uma expectativa muito grande de abertura de novos mercados também para a Bahia, né? De animais vivos, carne in natura, produtos cárnicos, produtos, subprodutos de origem animal, leite, carne, derivados, né? Então, assim, é algo que não tem nem como a gente mensurar os benefícios que isso vai, que a Bahia vai ter acesso, né? Entrando nesse rol aí de zonas, ou estados, ou países que são livres da febre aftosa sem vacinação. Que são 68 países no mundo, dos 200, né, que são livres sem São livres. vacinação. É. Perfeito. E Gabriele, para a gente que atende o produtor mais de perto, né, ver essa realidade, então essa economia, né, da rentabilidade Sim. favorece ele no valor, né, Com na certeza. Na rentabilidade. verdade, acho que tudo acaba tornando assim, essa questão de valorização, né, do nosso rebanho baiano, mas essa questão dos custos é bem interessante, né? Nós temos aí assistido esses pequenos, médios e grandes produtores na assistência técnica, e principalmente para os pequenos produtores, né, a gente tem sim esse impacto de redução de custos que é significativo, enfim. Mas, de fato, né, o principal seria acesso aos mercados, Isso, sem Gabriel. dúvida, Não tem a dúvida, a né? agricultura Sem familiar, dúvida. né? O pequeno, médio produtor que pode agora se unir e colocar seu produto lá na França, né? Lá na Isso. Europa, no Japão, em qualquer parte que ele queira. Porque as barreiras internacionais sanitárias para os produtos da Bahia vão estar liberadas, né? Perfeito. Agora eu queria entender uma coisa. A Bahia agora está na última etapa, vai. Se der tudo certo e vai dar certo, vamos ser livre, né? Vamos ter o selo livre da aftosa sem a vacinação. Mas quais os estados que ainda precisam ter a vacinação? Quais que já deixaram de ter? E falando do país, né, do Brasil, qual que é a nossa meta para que o país também seja livre da vacinação da aftosa, consiga esse selo? E também já deixo aqui para você complementar quais os benefícios também a nível nacional, que já que a nível da Bahia a gente já está falando aqui sobre a redução dos custos, rentabilidade, mas como é que isso também a mercado nacional pode fortalecer nosso setor? Vamos lá, Ed. O primeiro chamamento é com relação à etapa de abril, que a gente precisa vacinar 100% do rebanho. E isso aí é muito importante, tá? Segundo é essa questão dos que você vai me lembrando aí das perguntas que foram várias aí, né? Fui emendando uma só. É a vontade da gente ser livre logo. Parar de falar de vacinação e falar apenas dos benefícios. Você falou Mas eu dos quero benefícios isso para. para o produtor com relação a nível nacional. A gente está falando da última etapa da Bahia. Eu quero entender Para o Brasil. quais os outros estados que já pararam de ter Ah, sim, quais vacinação, estados? qual que Isso, que eu vão lembrei que ter, você falou dos isso, e estados. nossa meta nacional. Agora, nesse pleito para a Organização Mundial do Animal, que vai ser colocado em agosto, para análise na Organização Mundial do Animal,
para ser votado em maio de 2025, são 17 estados. 17. São 17 estados. E 17, os outros estados da federação do Nordeste, que vão continuar vacinando, né? Então, são Rio Grande do Norte, Ceará, Paraíba, Alagoas, Pernambuco. Esses estados ainda vão continuar vacinando. Os demais todos vão suspender. Entendi. Até maio de 25, todos vão estar com a vacinação suspensa. Uhum. E a meta nacional? A gente falando, a gente tem um período que a gente pode alcançar dessa isenção nacional e qual é o benefício que o país passa a ter, né, com essa isenção? A meta nacional é até 2026 o país está todo livre, todo sem vacinação. Esse é o plano estratégico do Ministério da Agricultura que prevê isso aí. Ele foi um plano muito bem criado pelo Ministério da Agricultura, bem robusto, né? Prevê melhorias estruturais de fortalecimento de serviços veterinários em todo o país. E foi criado em 2017 até 2026, completando o seu ciclo, né? E com relação ao país, você perguntou sobre... Sobre os benefícios também, né? O benefício para o país aí são muito semelhantes ao estado da Bahia, né? Então, a abertura de fronteiras, agrícolas, mercadológicas. Pra você ter ideia, se o país tiver um foco fertilizante, ele não pode exportar soja, por exemplo. Ele pode exportar limão. Impacta outras cadeias também. É. Impacta outras cadeias, Gabriel. Então, ele tem países que vêm comprar aqui capim aqui, como a Indonésia, alguns países da Ásia, comprar semente de capim e pegam os teftosa. A gente tem que ter provar que nos últimos 60, 90 dias não teve nenhum foco de teftosa no território, para ele poder comprar capim, outros querem comprar fumo. Então, impacta em toda a cadeia agroprodutiva a certificação de livre sem vacinação. Tá? Então, o Brasil entra aí no rol dos 68 países que não vão praticar mais a vacinação e vai ter livre acesso aos grandes mercados, como Japão, mercado europeu, Estados Unidos, Canadá, que são países muito restritivos em termos sanitários e que só compram carne, produtos de origem agropecuária de países ou zonas que são livres sem vacinação. Então, aí o valor da arroba muda, o valor do produto agregado muda, né? E aí os ganhos financeiros e na balança comercial do PIB brasileiro melhora bastante. Perfeito. Mas assim, José, voltando novamente à possibilidade que a gente sabe que não vai acontecer, que é de se o produtor que não vacinar, não aderir a essa campanha de abril, quais são as consequências para o produtor, para a propriedade, administrativamente falando? Olha, a gente tem as sanções, né? A gente imagina que ninguém vai precisar sofrer sanção nenhuma, né? Mas, assim, a gente tem as sanções pelo decreto 22.141 da DAB, né? Prevê R$100 de multa para aquele produtor que não vacina seu rebanho. Então, a gente vai aplicar o que está previsto na lei, né? Para esse produtor, né? A gente quer crer que isso não vai acontecer, né? Que todos vão cumprir seu calendário. Não vai, porque tem aí a tag, o Senar Bahia, para ajudar a chegar no produto dessa informação, ajudar, né, Gabriela? Sim, não vamos atrasar esse processo de certificação, não. Sem dúvida. Por favor, né? Por isso quero agradecer, gente, pelo bate-papo. Acho que a gente conseguiu trazer boas informações aqui para os produtores. Quero agradecer por vocês terem vindo aqui, terem aceitado o convite. E, novamente, como a gente fez no começo, gostaria que vocês novamente olhassem para aquela câmera e pedissem novamente para os produtores aderirem à campanha nesse período atípico para que a gente consiga atingir 100% e se tornar, de fato, livre da aftosa aqui, sem vacinação. Primeira dama, né, Gabriel? Fica à vontade, por favor. Então, reforçar, né, aí o pedido para nossos produtores, produtoras, né, rurais aí, que de fato se organizem, né? Lembrem que agora já, né, em abril, realizar aí essa última etapa, para que possamos aí nos despedir, né, como a gente comentou. E aí, Edu, eu até reforço, né, um pouco sobre a nossa assistência técnica aqui, né, pelo sistema FAEB, Senar, sindicatos, o quanto a gente impacta nesse realmente setor. E estamos de fato fazendo, exigindo a força-tarefa no campo dos nossos aí técnicos que estão junto aos produtores, né? Hoje, no último ano, a gente assistiu cerca de 7.500 propriedades ligadas à pecuária de corte e de leite, né? Estão sendo envolvidos aí cerca de 305 técnicos de campo, de 1.000 técnicos que a gente tem, né, como um todo, em cerca de 260 municípios na Bahia. Então, assim, a gente tem, sim, né, uma voz, um impacto. Isso eu estou falando diretamente, né? Fora indiretamente e aí através de cursos, de capacitação que a gente tem também com esse setor. Então, eu acredito que junto aí com o nosso braço, que é o Sindicato dos Produtores Rurais também, com toda a nossa equipe, a gente vai, sim, aí colaborar para atingir essa meta dos 100% da vacinação em abril. Muito obrigado, Gabriele.
José, por favor, sua convocação para o produtor que está nos ouvindo agora. Reforçando aí o que a Gabriele falou, né, Iro? Todos vacinaram seu rebanho, né? Agora em primeiro, começando agora em 1º de abril, até 30 de abril. Então, vacinar, declarar na DAB, né? Muito importante, isso, até dia 17 de maio. Fazer a sua declaração lá nos escritórios para oficializar a sua vacinação, não é isso? Ficar lá ok com a DAB, evitar transtornos com a fiscalização e, depois disso, então, comemorar a entrada na Zona Livre, sem vacinação. Com certeza. Muito obrigado a você que está ouvindo a gente. O podcast Está do Campo se encerra agora, mais um episódio. Produtor, por favor, ajude a gente a bater essa meta. Vamos ficar livre da febre aftosa, sem vacinação. Muito obrigado pela audiência. José, muito obrigado pela presença. Obrigado, Gabriele, também. E até o próximo episódio.